E aí, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E dessa vez nós temos uma missão, galera: rushar cartas épicas. Como assim? Bom, eu quero ganhar esse baú da coroa. Como vocês podem ver, eu tô com zero. Então nesse episódio eu quero ganhar um baú dessa coroa com vocês pra ver a nossa sorte, se vem mais cartas épicas pra nós. Então chega de conversa, já vamos correndo pra batalha, porque é o que importa, não é precisa batalhar aqui o importante. Eu tô fazendo um rush de gravações aqui, tô puxando tudo. Então, mano, vamos começar aqui, já atacando o nosso gigante, junto. Vamos esperar aqui um pouco. Beleza, eu acho que não vai ter problema de eu atacar então a minha bruxa. Sabia que ele ia fazer isso, mas eu não sou besta. Fi, você segura agora a minha rushada incrível. Isso aqui vai mostrar o meu poder pra eles, mano. Ah, pode atacar ali à vontade, mano. Pode atacar ali à vontade. Mano, se esses caras bombardeiam, não vai... Nossa senhora. Mano, eu quero muito esse carinha louco aqui, tio. Puxa, é mó doidão, meu parça. Puxa, é mó doidão, mas eu vou conseguir destruir ali. Isso que importa. Beleza. Conseguimos abrir uma boa vantagem. Enquanto esse cara tá com essa casinha ali, eu vou atacar essa casinha aqui pra eu me segurar aqui. É, mas segura ali contra aqueles doidos ali. E aqui eu preciso me segurar agora. Aqui é tranquilo, aqui eu posso fazer o quê? Atacar um gigante? Não, eu não vou poder atacar gigante ali não. Eu vou ter que atacar aqui uma valquíria por causa desse gigante aqui. Vai lá, valquíria, representa nós aí, fi. Mostra pra que nós viemos. Ah, fi, minha valquíria não é assim, não para tão fácil. Tem certeza que vai ficar me atacando aí mesmo? Então, fi, você se cuida agora, mano. Você se cuida agora que meu gigante tá saindo. O meu gigante tá saindo, mano. E ele não para, não. Ele não para. Eu vou pôr uma bruxa aqui nesse lado. Pra ela cuidar desse rank aqui junto com essas casinhas marotas. Ah, fi, olha como eu vou. Olha, você acha que eu não tô aprendendo, mano? Você acha que eu não tô aprendendo? Claro que tô, mano. Claro que tô. Nossa, minha bruxa foi destruída. Como assim? Mas tudo bem, não vem ao caso. Agora o que nós faz aqui, mano? Fi, é melhor você cuidar ali, mano. É melhor você se cuidar, hein? É melhor você se cuidar, hein? Tá indo um rush brabo ali pra cima dele, hein? Tá indo um rush pesado. Pesadão, hein? Você se cuida, meu amigo. Você se cuida, hein? Senão, acho que vai, né? Alguém vai cair aí, hein? Alguém vai cair aí, hein? Olha o que eu vou fazer aqui. Só. Opa. Opa! Parece que nós ganhou, não é mesmo? Nossa, mãe, o que tá acontecendo? Acho que nós ganhou aqui. Opa, obrigado. Eu sei que isso é incrível. Incrível. Vou mandar aqui a belezinha da vitória. Já pra outra partida aqui, porque nós é rápido, mano. Vou mandar a belezinha da vitória pra ele entender que nós é amigos. E aqui, o que nós pode fazer? Eu vou mandar uma bruxa aqui, que traz pra ele ver o poder. Essa bruxa vai sair aqui já com os meus negocinhos. E aqui eu já mando também um gigante. Não tem problema. Você tem certeza que ele peita isso? Tem certeza? Tem certeza? Você tem certeza disso? Então, fi, você segura nós então, moleque. Então você segura nós então, moleque. Então você segura nós, moleque. Vamos ver quem ganha primeiro aqui. Quem ganha primeiro aqui? Ah, você vai rushar do lado? Tudo bem então. Vamos ver quem ganha aqui. Então vamos rushar. Vamos rushar então! Vamos rushar então! Vamos ver quem ganha esse rush. Ih, eu acho que ele ganha, hein. Esse foi o rush da derrota, tá ligado? Que vergonha. Ah, eu ia saber, mano, meu gigante mó lento. Ah, tô triste. Mas vamos dar belezinha, porque nós tentamos algo diferente, porque nós é... O cara foi melhor. Deixa eu mandar aqui a belezinha na vitória de novo. Ô, mano, vou começar desse lado aqui, mano. Vou começar desse lado aqui agora. Ser diferenciado um pouco. Mandar a bruxinha na vitória junto com o meu gigante da vitória. Meu gigante vai ter que vir aqui pra tancar esse trem, mano. Vai lá, fala, gigantão. Faça o seu melhor. Confio em você, meu cara amigo gigante. Deixa eu botar meus servos. Tava com saudade, meus servos. Spawnem, meus servos. Agora esse negócio vai ser louco aqui, mano. Agora sim, mano. Olha meu gigante como vai. Olha meu gigante como vai junto com a minha bruxa. Ah, filho, você respeita a nós. Você respeita a nós. Deixa eu atacar aqui já uma mosqueteira pra ela meter bala. Meter bala e já levar essa torre. Porque minha bruxa é assim, mano. Minha bruxa é desse jeito. Ela mete bala mesmo. Acho que... Ih, levou. Beleza, perfeito. Pra piorar as coisas desse cara, o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui, ó, um Globin ali, mano. Aí já zera. Ele já falou, azedou. Ih, rapaz, acho que não azedou pra ele, não. Azedou pra mim. Não azedou, não. Ele já segurou bastante até vir a nossa bruxa. Essa nossa bruxa que vai cuidar do caso aqui, mano. Essa bruxa vai cuidar aqui, mano. Você respeita minha bruxa aí, meu parça. Você respeita que minha bruxa não é pouca coisa, não. Não é pouca coisa, não. Pera, eu não posso atacar isso aqui ainda. Eu tenho que atacar isso aqui, mano. Se eu atacar aqui dali, aqueles homens bombas vão destruir tudo. Nossa, ele tem esse guerreirão que nível 3. Ah, rapaz, você me respeita, por favor. Você me respeita. Obrigado. Agora sim, mano. Agora eu posso combar aqui
gigante com meus servos. Isso, gastou lá, mano. Isso que eu queria. Era isso que eu queria. Queria que você gastasse mesmo. Você tem que gastar. Tem que gastar tudo. Fih, sem respeito. Meu gigante tá chegando. E a hora que ele chegar, mano, ele não vai chegar sozinho. Vai chegar com o meu exército do esqueleto das trevas. Ah, fi, agora sim. Agora você cuida. Porque agora é bom você ter bomba. Se você não ter bomba, meu amigo, azedou o pé do ganso pra você. Toma minha mosqueteira aqui, parça. Ah, ele tem... Esse bombardeio aqui é o que mais me atrapalha, mano. Esse bichinho ali, velho. Ih, minha mosqueteira tá atacando outra coisa. Ih, rapaz, ô mosqueteira. Aí você azeda o pé do frango, né, mosqueteira? Oxe, mosqueteira. Ah, não tem problema agora. Isso aqui. Junto com isso aqui. É, junto com... Beleza, nossa. É assim, é assim. Então, beleza, então. Você acha que vai conseguir destruir? Você acha mesmo? Só vai achando, meu parça. Só vai achando e vai conseguir me destruir mesmo. Você só acha que vai, mas na verdade não vai. Porque eu sei o que eu tô fazendo. Meu Deus, eu não sei mais o que eu tô fazendo. Meu Deus, vai lá, mosqueteira, arrebenta. Vai lá, bruxa, mostra pra que você veio. Eu preciso pôr um gigante logo. Preciso pôr um gigante logo. Preciso pôr um gigante. Preciso pôr um gigante. Põe um gigante aqui. Beleza. Põe um gigante. O gigante vai cuidar do caso lá. Então, estaca aqui, ó. Bola de fogo. Bola de fogo neles. Pum! Bola de fogo. Esqueletos, esqueletoides. E ganhei. Herói, moleque. Ah, fi, você me respeita? Você me respeita, mano? Você me respeita? Obrigado. Obrigado por me respeitar. Muito obrigado. Deixa eu ver quantos que nós tem aqui já. Beleza, só mais uma partida. E nós finalmente vai conseguir abrir mais um baú. E vai vir muitas coisas boas pra nós. Deixa eu ir pra outra partida aqui, mano. Nós vai contra o Comer aqui. Não tem como mandar risadinha, galera. Todo mundo que é do gol tem que mandar essa risadinha aqui. Senão... é ruim, tem que mandar... Nossa senhora. Nossa senhora. Calma lá, calma lá, calma lá. Nossa, eu joguei minha bruxa. Não, não foi uma boa ideia. Acabei de cagar no pé do frango. Nossa, que isso? Que isso? Que doideira é essa, mano? Pô, esse cara aqui tá muito acima de mim com as cartas. Que doideira, meu parça. Calma, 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 calma. Calma, calma, calma. Vamos manter a calma aqui. Vamos manter a calma que não acabou ainda. Não acabou ainda. Vamos mandar aqui. Vamos mandar aqui que nós temos esperança ainda. Vamos destruir esse cemitério que o cara fez, mano. Beleza, conseguimos destruir o cemitério. Nada mal. Nossa, mas olha isso aqui, mano. Olha como eu fiquei tudo estrubiado. Ih, rapaz. Eu acho que azedou o pé do frango pra nós mesmo. Acho que azedou o pé do frango. Acho que azedou o pé do frango, mano. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Se o cara tacar uma bomba, eu acho que... Não, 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 não. Nossa, boa. Boa, Valquíria. Confio em você, Valkyrie, sempre confiei. Não vou atacar um gigante, atacar um gigante. Vai, gigante! Vai, gigante! Eu confio! Ah, não, tá com um gigante ali atrás. Ali é sacanagem, mano. Aí é sacanagem, mano. Vai, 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 meus servos! Vai, meus servos! Vai, meus servos! Eu confio! Eu confio, meus servos! Não! Ah, mano. Essa partida aqui foi um desastre total. Mas não tem problema. Já vai pra próxima partida ainda, porque... acontece em todas as melhores clãs. O cara saiu melhor. Mas isso aqui não vai ficar assim. Vai ter volta. Vamos lá. O gol vai ver a minha fúria. Porque agora eu estou em fúria. Agora eu estou na fúria. Agora eu estou na fúria, galera. Agora eu estou na fúria das fúrias. Agora. Nossa, agora eu estou muito na fúria. Mas deixa eu botar uma casinha aqui. Porque o negócio. Acho que eu não devia pôr essa casinha. Porque eu acho que eu vou trancando meu caminho. Ou não. Não sei se isso atrasa alguma coisa, galera. Mas se atrasar, eu acho que eu atrasei. Se atrasar, eu acho que pra trazer foi tudo. Deixa eu botar aqui mais esses aqui. Só pra destruir. Ah, não, mano. Sempre quando eu ataco meu bojinho, eu ataco esses homem-bomba. Esses homem-bomba são muito chatos, velho. Na moral, são muito chatos esses homem-bomba, cara. Eu preciso dessas cartinhas também, homem-bomba. Mó louca. Deixa eu atacar meus servos. Vai lá, servos, rebenta. Não deixa eu destruir a nossa torre, servos. Eu confio em você, servos. Obrigado, servos. Sabia que eu podia confiar em vocês. São brod mesmo. Deixa eu atacar aqui um gigante, não tem escolha se eu atacar um gigante. Espero meu gigante até ir lá. E assim nós vai, acho que, ter carregamento pra soltar a nossa belezura. Que troço doido é aquele que o cara soltou ali no meio. Meu Deus do céu. Eu preciso de algumas cartas assim também. Vai lá, bruxa, representa nós. Representa nós, bruxa. Ah, essa carta... Nossa senhora, mano. Aí azeda tudo mesmo. Vai lá, mosqueteira, vai lá, mosqueteira. Nossa, meu parceiro, preciso destruir essa torre. Boa! Preciso destruir essa torre, pelo menos. Tá bom, tá bom. Bom começo. Bom começo. Preciso tacar uma valquíria, mano. Preciso tacar uma valquíria. Não posso tacar esse meu negócio aqui ainda, mano. Preciso tacar minha valquíria. Isso aqui é pra ruxar a torre, mano. Tem que atacar junto com o meu gigante.
Vamos dar um susto nesse cara aqui. Nosso gigante vai vir. Agora tem que esperar vir um gigante, mano. Vai lá, Valkyria. Representa o bonde. Mano, azedou, mano. Agora eu tenho que pensar aqui o que eu posso fazer. Gigante. Gigante não pode. Gigante não pode. Ah, mas eu vou atacar do mesmo jeito. Vou atacar do mesmo jeito. Vai lá, gigante. Representa. Eu confio. Nossa, beleza. 60 segundos. Agora eu posso soltar muita coisa. Elixir 2 aqui, mano. Elixir 2 aqui. Vamos pensar aqui. Bruxa, bruxa, bruxa. Bruxa, quero minha bruxa representando a boca do balão aqui, mano. Ela representa o gol. Ela é o símbolo dos gol, mano. Bruxa é o símbolo dos gol. Representa a minha bruxa. Não, é. Esquece o que eu acabei de falar. Coloca aqui, mano. Eu não sei mais o que eu tô falando. Eu já tô mais doido que a boca do balão. Mano, vamos fazer isso aqui. Arrebentar isso aqui. Olha, olha a bola de fogueiro. Cê é louco, tio. Muito obrigado. Eu sei o que vocês estão falando. Nossa, Sky, você joga muito. Eu falo, é, eu jogo muito. Porque eu uso o selo da vitória. Deu trampo, hein? Beleza, vamos poder abrir mais um baúzinho. Vamos abrir aqui. Sinta só, mais uma carta da verdade vindo. Vocês vão ver como eu tô falando a verdade. Vocês vão ver que vai vir uma carta rara. Não é esses esqueletos comum, não. Mas eu posso upar meus esqueletos comum. Mas agora que vai vir, galera. Rufam os tambores. Rufam os tambores. Tá, não foi dessa vez. Acontece, tá? Acontece. Às vezes vem, às vezes não vem. Acontece. Pô, poxa. Ai, eu queria muito que viesse mesmo do coração isso. Do coração. Mas enfim, galerinha, o vídeo vai ficando por aqui. Nós não conseguimos buscar da carta rara, da carta épica, mas conseguimos uma carta rara. Então isso tá bom. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E, velho, vamos bater alguma meta de like. Vamos ver se nós chegamos a 15 mil likes. Chegando a 15 mil likes, eu trago uma hora de Clash Royale. Uma hora! Enfim, o Skyzinho vai nessa. Do fundo do coração, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou desse vídeo, já sabe o que deve fazer. Eu vou nessa.